Boa noite a todos e a todas, sejam bem-vindos à live sobre Notion. Meu nome é Rafael Jacques e hoje nós vamos trabalhar um pouquinho com Notion, vamos conhecer como é que ele funciona. Fico muito feliz de ver todos vocês aqui. Já tem uma galera aí online. Antes da gente começar, eu gostaria que vocês fossem colocando aí nos comentários, se o áudio está bom, se vocês conseguem me enxergar bem. Se tá com algum problema, que daí a gente consegue corrigir tudo e já fazer uma aula bem bacana. Comentem também se, né, se tudo estiver bem, comentem de onde vocês são, o que que vocês têm interesse em conhecer hoje. E aí a gente já vai começar. Eu tô aqui testando um jeito novo de fazer live hoje. Estou com uma webcam, microfone espalhado aqui. Estou usando um computador de mesa hoje para ver se dá menos ruído, que na outra live deu um pouquinho de problema. Maravilha! Hoje então nós vamos trabalhar com o Notion. Boa noite, Adilson. Eu olho para cima porque eu tô com um outro monitor aqui em cima para conseguir acompanhar os comentários, então não reparem. Boa noite, Adilson. Boa noite, Patrício. Olha aí, Maceió, Alagoas, Fortaleza. O Everton mestrando da UFPR. Show de bola. Pessoal, então, o que nós vamos trabalhar hoje? Nós vamos mexer com o Notion. Para quem não conhece, é uma ferramenta que eles chamam de tudo em um. É uma área de trabalho tudo em um, que a gente pode fazer anotações, colocar calendários, colocar arquivos, né? E a gente pode utilizar para melhor organizar as nossas leituras, às vezes fichamentos, né? Referências. Então eu vou trazer para vocês algumas noções do que eu acho que é mais importante do Notion, pelo menos para vocês terem uma ideia de por onde começar. E a partir daí, então, a gente vai. Eu vou mostrar alguns detalhezinhos e aí você vai conseguir depois, por conta própria, ir explorando e dando prosseguimento. Deixa eu dar uma olhada aqui se está tudo certo. O YouTube aqui está me avisando que tá dando problema no vídeo. Vou tentar mandar aqui colocar minha tela para vocês enxergarem. Se não der, olha só, se der qualquer problema e a live cair, vocês aguardem uns minutinhos e tentem de novo, que daí eu vou tentar com um outro computador na corrida. A gente improvisa do jeito que dá. Boa noite, Brenda. Boa noite, Bruno. Vamos lá, gente. Aqui então vocês estão vendo a minha tela, que tem o Notion aqui. Então, esse aqui é o site do Notion. Para quem ainda não criou uma conta, se vocês olharem ali embaixo no, na descrição aqui do vídeo, tem o link para vocês acessarem. Se não tiver conseguido acessar ainda, é notion.so. Não precisa agora entrar no site do Notion para se cadastrar nem nada, não precisa fazer correndo, porque o vídeo vai ficar salvo. Então, se depois você quiser voltar e olhar com calma, você pode acessar. Tá? Vai ficar aqui no YouTube a partir de 24 horas depois que termina a live, ele fica disponível. Então, o que que é o Notion? Ele é uma ferramenta que a gente pode trabalhar e organizar diversas coisas aqui dentro. Por que que é difícil de explicar o que que é o Notion? É difícil porque ele dá para fazer tanta coisa dentro dele que não dá para dizer uma coisa só que ele é. Então, nós vamos começar brincando aqui e aos pouquinhos vocês vão entender o que que ele é.
Eu vou começar aqui mostrando o site do Notion, algumas coisas que a gente precisa saber antes de começar e antes de criar a conta. Eu vou clicar aqui na aba de preço, porque assim, o Notion ele é gratuito, mas tem as versões pagas, certo? Então para você que vai utilizar o Notion sozinho, não tem problema, né? Você não vai pagar nada, mas se você quiser fazer um time, né? Quiser várias pessoas editando os mesmos documentos, aí bom, aí você vai ver que aqui custa um precinho por mês, né? 8 dólares por mês. Mas a conta pessoal custa zero. Aqui também tem a conta pessoal Pro. Essa conta pessoal Pro, ela dá acesso a algumas coisinhas a mais. Se você, ó, uma dica importante agora, se você tiver um e-mail educacional, ou seja, alguma coisa ponto edu, né? No meu caso, eu sou professor do Instituto Federal, eu tenho um e-mail lá, ifrs.edu.br. Se você é estudante ou professor e tem esse e-mail educacional, você pode ganhar essa conta personal Pro gratuitamente. A única coisa que você precisa fazer é se cadastrar com esse e-mail que tem o ponto edu. Ah, mas eu não tenho um e-mail com ponto edu, posso mandar um documento meu? Infelizmente não. Lá no site eles colocam ali que o momento a única forma de você mostrar que é um estudante é se você tiver um e-mail.edu. Mas assim, as diferenças são poucas, certo? Antigamente, que eu digo até uns 2 meses atrás, a conta pessoal dava para colocar um número limitado de texto dentro dela. Mas agora eles removeram, então agora você pode colocar quanto texto você quiser. Tá, a única diferença aqui do pessoal Pro é que ele vai guardar o histórico do que for escrito e detalhezinho, certo? Mas se você tiver aí o seu e-mail educacional, você consegue criar essa conta. Então, eu vou fazer login aqui no meu Notion, porque eu já criei a conta. Você pode clicar aqui nesse botãozinho para se inscrever. Eu vou entrar aqui na minha conta que já existe. Vou dar aqui um continue with Google, mas você pode, né, cadastrar seu próprio e-mail. Como o e-mail da minha instituição é dentro do Google, eu vou clicar aqui. Aí para mim vai aparecer uma janelinha que para vocês provavelmente não vai aparecer, mas eu vou clicar aqui para abrir com o meu e-mail e eu vou cair aqui. Certo. Então aqui está a minha janela. Abri o Notion. Esse em branco aqui fui eu que escrevi, tá? Já é de antes. Só para mostrar para vocês como é que funciona. Essa aqui é a tela dele, então. Lembrando que o Notion ele funciona tanto no navegador, você pode acessar o site do Notion, né? Notion.so, ou você pode instalar o aplicativo do Notion no seu computador. Aí vai ter versão para todos os sistemas operacionais, né? Windows, Linux, Mac, você acessa lá, baixa e instala. Ele vai funcionar da mesma maneira, exatamente da mesma maneira. E também tem o Notion para celular. Se você tiver um iPhone ou um Android, você consegue instalar o Notion ali dentro também e fazer as mesmas coisas que você faz no computador. E é bastante interessante porque tudo que você faz no site, ou no aplicativo, ou no celular, automaticamente fica tudo salvo na nuvem. Então você não precisa se preocupar, ah, estou editando aqui, estou trabalhando em casa, preciso sair. Aí você vai lá, você vai sair de casa, aí por exemplo, tá andando de ônibus, pode pegar o celular e continuar trabalhando no que você estava trabalhando antes, tá? Então eu criei aqui, tá, abri aqui a tela do Notion. Se tiver ruim de enxergar assim, vocês me avisem, que daí eu tento aumentar a tela. Bom, então aqui eu tenho desse lado aqui. Eu tenho o que a gente chama de workspace, que são os espaços de trabalho. O que que são os workspace? Eu posso criar vários espaços de trabalho para organizar coisas diferentes. Aqui vocês podem ver, eu tenho aqui o Ciências e Dragões, que é um Notion que eu tenho específico para anotações das coisas aqui do canal. Tenho um para o doutorado, que daí eu coloco todas as coisas que eu estou fazendo, o que que eu estou escrevendo, as leituras que eu estou fazendo. E um pessoal que eu guardo as minhas coisas particulares, assim, links que eu quero ler depois, ou enfim. Eu vou criar aqui um novo workspace, que esse workspace eu vou usar exclusivo para a aula de hoje. Então eu vou criar aqui um workspace para mim,
For myself. Ele vai aqui então. Vai levar um tempinho, aí ele vai carregar e vai criar um workspace novo. E aqui ele já vem com um monte de coisa aqui do lado, só que eu não quero que tenha esses exemplos. Eu vou mandar limpar aqui. E aí então ele me deixa só na tela de boas-vindas. Pode ver aqui que ele criou aqui um workspace com o plano pessoal, certo? Aí eu posso modificar esse workspace aqui, clicando aqui nas configurações, e aí eu posso transformar ele em um workspace de educacional. Deixa eu ver aqui, configurações. Membros, upgrade. Então aqui, upgrade, current plan e tal. Aí, aqui mostra, né, os planos e aqui tem o education plan, certo? Então eu posso aqui, por exemplo, clicar aqui em upgrade. Ah, interessante, ele não deve ter reconhecido o meu e-mail. Mas geralmente ele aparece aqui embaixo, ó. Se você já tem um plano pessoal e tal, você é elegível. Aí aparece aqui, ó, verificando elegibilidade. Cliquei nesse botão aqui. E aí então ele vai criar para mim uma senha agora. Vou pular fora aqui e vou deixar no plano gratuito por enquanto. Como eu não quero gastar muito tempo aqui mexendo nessas configurações, de repente ele. Ah! Ele tá me sacaneando, já mudou aqui para o plano educacional. Enfim. Vamos lá. Então eu já tenho aqui uma página. Eu vou apagar essa página aqui, não vou usar ela. Então, não tenho nenhuma página criada, vou clicar aqui do lado criar página. Eu vou criar uma página aqui e vou dar o nome para ela de leituras, certo? Aqui eu vou usar para organizar minhas leituras. Antes tinham me perguntado se o Notion substitui o Mendeley ou o Evernote, né? Só que assim, são coisas diferentes, né? O Mendeley, ele é um gerenciador de referências. Então, não, o Notion não serve para substituir um gerenciador de referências. Não é Zotero, EndNote, não. Ele é para anotações. Então, se substitui o Evernote ou o Google Keep, sim, substitui. Tá? Então, você pode usar aqui para fazer suas anotações. Então, aqui criei uma página Leituras, onde eu quero colocar uma lista com as leituras que eu estou fazendo. Vou adicionar um ícone na minha página. Aí eu posso clicar aqui. Vamos escolher aqui, vamos botar aqui Book. Escolher um livrinho aqui, Leituras. Vou botar esse livrinho vermelho aqui. Vou colocar uma capa, quero colocar uma capa nessa minha página. Aí ele já puxa aqui uma capa automática, mas eu quero trocar isso aqui. Eu posso escolher cores, né, umas fotos aqui da NASA, posso enviar minha própria imagem, posso colocar link para uma imagem ou posso usar o Unsplash. Para quem não conhece, o Unsplash é um site que tem várias imagens gratuitas de alta qualidade. Então ele já importa automático. Vou clicar aqui no Unsplash. Vou procurar aqui por books, que tem uns livros, vamos ver aqui. Então, aqui, vou escolher esse aqui. Escolhi essa imagem, selecionou ali os livrinhos. Vou reposicionar essa imagem aqui, vou botar aqui mais para baixo e salvar a posição. Show! Então, criei aqui a página de leituras. O que que eu posso fazer? Posso criar aqui um texto, né? Posso começar a escrever. Esta é a minha página de leituras. E aí aqui eu posso ir escrevendo. Eu posso, por exemplo, selecionar aqui, dar um negrito. Posso selecionar esse outro texto aqui, trocar a cor. Vou botar aqui um laranja. Certo? Posso ir brincando com isso aí.
E cada uma dessas linhas aqui eu vou chamar de bloco. O que é um bloco? São textos, né? Ou outra coisa, uma imagem. Eu posso aqui colocar uma lista. Lista 1, lista 2, certo? Criei aqui um outro bloco com essas caixinhas aqui que eu posso selecionar. E aí esses blocos eu posso jogar eles para um lado e para o outro. Eu posso clicar nesses pontinhos aqui e arrastar de um lado para o outro. E obviamente eu posso, né, clicar aqui e dar um delete para remover isso que eu já inseri. Então o Notion ele me permite ir jogando com esses componentes, né, que eu coloco dentro dos blocos. Mas aí eu quero, digamos assim, que eu quero colocar uma lista com as leituras que eu estou fazendo. Então, eu vou aqui, vamos adicionar aqui uma. Vou clicar aqui nesse maisinho aqui, esse sinal de mais para adicionar alguma coisa. Vou descer a lista aqui. E toda essa lista aqui de coisas a gente vai dar uma explorada mais para frente. Tá? Isso aqui dá para colocar em qualquer parte do Notion, é uma página. Qualquer coisa que você criar aqui é uma página. Eu vou criar aqui, eu quero criar um banco de dados. Eu posso. Vou botar aqui teste. E vou criar uma nova página para ficar mais legal. Daí eu já crio do zero aqui. Leituras. E vou criar aqui embaixo. Tem aqui database, que é banco de dados. Então tem aqui table, board, list. Eu vou criar uma tabela para guardar todas as minhas leituras. Aí vocês podem ver aqui que já apareceu então essa tabelinha para eu colocar as coisas dentro. Vou adicionar um ícone. Aí posso colocar o ícone que eu quiser aqui, colocar outros livrinhos. Se alguma coisa vocês não entenderem, vocês vão perguntando aí, certo? Tô acompanhando aqui, os comentários. Se tiver alguma parte aí que ficou mal explicada ou se eu estou passando muito rápido, vocês me avisem, por favor. Então, coloquei aqui uma capa com os livros, salvei a posição. Então, leituras, tá? Deixa eu pegar minha colinha aqui de tudo que eu preciso olhar para eu não me perder, senão vou esquecer de passar alguma coisa. Então, eu vou colocar aqui alguns livros que eu estou lendo. Vou botar aqui, podem ver aqui que tem, ele já criou uma coluna chamada nome, uma chamada tags e outra chamada files. Isso aqui eu não vou querer agora, então vou clicar aqui e vou dar um delete e vou remover essas colunas que eu não vou usar agora. Essa primeira aqui eu vou chamar, então vou clicar aqui e vou chamar ela de título, certo? Então aqui eu vou poder colocar o título do livro que eu estou lendo. Então vou botar aqui, sei lá, análise de conteúdo. Conteúdo. Então aqui ele já criou essa tabela, já colocou os valores aqui dentro, né? Vamos colocar um outro livro que qualquer, sei lá, Dom Casmurro. Dom Casmurro. E mais um livro aqui, só para completar. Deixa eu olhar um aqui. Pode ser o Sapiens. Beleza. Tenho três livros aqui na minha lista. E agora eu gostaria de colocar junto com esses livros o autor. Então, esse sinal de mais aqui serve para criar uma nova coluna. Clico aqui, vou criar essa nova coluna e vou chamar essa coluna de autor. E aí, vocês podem ver aqui que já veio como um campo de texto, né, embora tenha vários tipos. E aí, eu posso colocar aqui: Laurence Bardin, Dom Casmurro, Machado de Assis. E aqui é Yuval Harari. Acho que é assim que escreve o nome dele. É isso aí. Então, aqui eu tenho a coluna título e a coluna autor. Já separei as duas, posso diminuir ou aumentar o tamanho, certo? A mesma coisa aqui no teclado, se quiser apertar Ctrl mais e Ctrl menos para mexer no zoom do navegador. Criei aqui o título, criei o autor
E a partir daí eu consigo ir organizando essas leituras. Agora entra a parte interessante. Por que que é importante criar essa tabela aqui com esses dados? Porque agora, para cada um desses livros que eu inseri, automaticamente o Notion já criou um documento que eu posso abrir clicando nesse Open. Ele vai poder criar uma página desse livro que eu estou lendo. Então, aqui, análise de conteúdo da Bardan, eu clico aqui, Open. Ele vai me abrir essa tela aqui. Isso aqui é o quê? É todo um novo documento dentro daquele análise de conteúdo que está aqui na minha lista de leituras. Então, eu clico aqui, Open. E eu posso fazer quantas anotações eu quiser aqui dentro. Posso colocar até uma capa aqui. Eu gosto de colocar capa aqui, vamos pegar aqui uma pessoa lendo para mostrar que está analisando um conteúdo. Escolhi aqui a imagem. Vamos mostrar aqui então a pessoa lendo um livro. Criei aqui, aí por exemplo, eu estou lendo esse livro, achei muito interessante, achei uma citação que está na página tal. Então eu posso vir aqui nesse espaço que eu tenho de comentários, né, de blocos, digamos assim, né, que se chama blocos aqui. Vamos supor lá que em tal página ela disse análise de conteúdo. Serve para encontrar significados no enunciado. Sei lá, nem sei se ela disse isso, tá? Só tô largando alguma coisa aqui. Página 20. E aí, quando eu fechar aqui, pode ver que apareceu esse documentinho aqui, tá indicando que tem alguma coisa escrita lá dentro. Então eu posso vir aqui, Open, e olhar o que já foi trabalhado aqui dentro. Aí, aqui eu tenho toda a liberdade de fazer o que eu quiser. Se eu quiser, por exemplo, transformar isso aqui eu gosto muito de fazer isso, ó. Vou copiar aqui três situações, por exemplo, né? Vou selecionar elas, clica arrasta aqui. Vamos transformar ela numa lista de tudo, certo? Eu gosto de fazer isso quando eu estou trabalhando com várias citações do mesmo documento. Eu já usei essa citação. Daí eu venho aqui e clico aqui. Aí eu sei que aquela citação já está no documento que eu escrevi. Tá, dá para fazer isso aí. Isso é uma coisa minha, né? Aí você vai achando aí a maneira que você se acha melhor. Posso também, de repente, achei interessante colocar uma imagem. Vamos procurar aqui onde tem imagem. Aqui, imagem. Qual imagem eu quero colocar? Posso mandar uma imagem aqui do meu computador? Vou botar aqui, apareceu aqui para mim uma janela, selecionei uma imagem, mandei aqui uma imagem. Posso, aí essa imagem que estava no meu computador, posso diminuir ela. Ela vai ficar aqui dentro, junto com as anotações. Sempre que eu sair e voltar, tá lá a mesma imagem, certo? Então a gente pode ir brincando. Vou deletar isso aqui. Então, nessas minhas leituras aqui, eu posso colocar, por exemplo, uma nova coluna. Eu quero saber se eu estou lendo, se eu já li ou se eu pretendo ler ainda esse livro. Então, vou criar aqui uma nova coluna. Eu vou chamar ela de estado. E vou dar um tipo para ela de select. O que que é esse select? É uma forma de selecionar um valor entre vários. Mas como assim um valor entre vários? Eu vou clicar aqui e vou escrever aqui, por exemplo, lendo. Aí pode ver que aqui embaixo ele está me dizendo assim, ó, criar opção lendo. Então, clico aqui, criou uma opção lendo nessa coluna. Esse aqui eu já li, então eu vou criar uma opção chamada lido. E vou criar uma outra opção chamada a ler, porque ainda não comecei a ler. Então eu tenho essas três opções aqui.
posso, por exemplo, entrar aqui nesse cara aqui, o Lendo. Eu quero tudo que for a ler, eu quero que seja vermelho. Tudo que for lido, eu quero que fique verde. E tudo que eu estiver lendo, eu vou deixar amarelinho aqui. E aí, então, eu vou dizer que esses dois aqui eu estou lendo. Pode ver que daí ele fica me mostrando as opções aqui que já foram criados. E esse aqui já está lido. Pronto, marquei. Agora eu sei que esses dois livros aqui eu estou lendo e esse aqui eu já li. Se eu abrir de novo a página aqui desse livro Análise de Conteúdo, além de tudo que eu já digitei, ele vai mostrar aqui as colunas que estão lá na tabela. Então, tá aqui junto. Tá? Sempre que você adicionar uma coluna, ele vai adicionar como uma propriedade aqui. Que mais que dá para colocar? Posso criar aqui uma outra coluna do tipo número e colocar aqui, vou chamar ela de páginas. Tá? Vamos supor que eu tenho aqui, quero colocar o número de páginas que tem aquele livro. Eu vou chutar aqui qualquer número para a gente não perder tempo e ir lá olhar o que que tem. Ah, 220 páginas, esse aqui tem 150 páginas e esse aqui tem 300 páginas. Ah, então, todos esses valores aqui eu estou colocando junto dessas informações que eu já tinha. Então eu posso ir brincando, colocando informações, adicionando formas, né, de gerenciar esses dados. Posso diminuir e aumentar as colunas, tá? Então isso aqui dá para ir brincando. Fiz aqui um negócio sem querer. Dá para apertar Ctrl Z, viu? Se você fez alguma coisa errada, é só apertar Ctrl Z que ele volta. Vamos ver o que mais aqui que dá para brincar. Vamos criar então. Eu já tenho. Vamos supor aqui que eu tenho muitos e muitos livros e chegou um momento que eu preciso separar em visualizações. O que que são visualizações? São novas formas de você visualizar a mesma tabela. Então aqui eu tenho leituras, tá? Default View, que seria a visualização padrão, aqui do ladinho. E eu vou criar uma nova visualização. Eu quero visualizar como? Eu quero visualizar como se fosse uma tabela. Ainda quero como uma tabela, mas eu quero ver tudo que já foi lido. Então eu vou criar uma nova visualização chamado Livros Lidos. Create. E aí ele vai criar então essa visualização chamada Livros Lidos. Para ele, obviamente, isso não significa nada. Então o que que eu vou fazer? Vou vir aqui em Filter e vou adicionar um filtro. Qual filtro eu quero? Eu quero que o estado do livro seja lido. Então, o estado is, né, em inglês, é lido. Filtros para livros lidos. E aqui está então o Sapiens, que foi o livro que eu li. Default View volta são todos os livros da lista. E aqui os livros lidos já vai salvar para mim aquela filtragem de todos os livros que eu já li. Se em algum momento eu terminar aqui, por exemplo, análise de conteúdo trocar para lido, quando eu voltar aqui do lado em livros lidos, a análise de conteúdo vai estar aparecendo aqui. Beleza? Então é isso. Outra coisa que dá para fazer, vou criar uma nova visualização, que é vou usar aqui um quadro de Kanban. Para quem já trabalhou com gestão de projeto, já deve ter visto. Vou criar aqui chamado quadro e vou chamar ele aqui de board. Esse tipo aqui. Vai criar um quadro Kanban. E aí eu estou agrupando aqui por estado. Vamos esconder. Eu não quero que apareça aqui itens que não têm estado nenhum. Esconder. Então aqui, lendo Dom Casmurro, lido Sapiens, a ler nenhum. Vamos supor, não estou mais lendo, eu quero jogar de volta o Dom Casmurro lá para o a ler. Então vem aqui, Dom Casmurro e joga aqui. Ele vai trocar para cá e eu posso jogar o Sapiens para o lendo. E aí, vou ter um em cada um, e quando eu voltar para cá, ele vai ter trocado, e aqui na lista de livros lidos também, certo? Então, são formas de você ver as mesmas informações de maneiras diferentes, certo?
Vamos ver, parece que tem uma pergunta aqui no chat. Pergunta do Wagner. Mais para frente você pode procurar um pouco a tua página do doutorado, eu acredito que ajudará bastante quem quiser usar o Notion para organizar suas pesquisas. Se der tempo, eu mostro um pouco da página. Só que como tô bem num período que está tudo meio bagunçado, talvez eu tenha um pouco de vergonha de mostrar a página. Mas eu dou uma passada por cima. Vamos lá. Vamos continuar então. Vamos ver uma outra coisa aqui que dá para fazer. Vou criar aqui uma nova página. Então, eu já tinha aquela página teste, tenho a página leituras. Vou criar a página que eu vou chamar de anotações de aula. O que que é anotações de aula? Aqui eu vou botar um íconezinho bacana de um lápis. Anotações de aula. E eu quero. Eu gosto de colocar aqui imagem, né? Vocês já viram isso? Notebook. Vou pegar um caderninho aqui. Então, anotações de aula. Vamos reposicionar aqui. O que eu quero fazer nesse anotações de aula? Eu quero colocar aqui uma forma de eu anotar o que que tem acontecido em cada aula específica. Então, eu vou criar também um database do tipo table e vou dar aqui um título. Vou remover de novo aqui. Não quero isso e não quero isso. Título, então, aula 1, sobre, não sei, humanidades. Então, aqui dentro dessa página, digamos assim, eu posso aqui anotar e colocar tudo que eu quiser. Então, posso até trocar o título aqui, ó. Aula de Humanidades. Certo? Aqui já trocou também. E aí eu posso aqui, por exemplo, criar um bloco do tipo Heading 1, né? Heading 1, que é um subtítulo, digamos assim. Aula 1. E aí quando eu der Enter, ele já cai para um texto. Se eu quiser anotar em tópicos, eu posso aqui. Vamos mudar esse bloco aqui para um bullet list. O professor falou sobre tal coisa. A colega X comentou tal coisa. Aqui tá, fiz as minhas anotações. Posso depois criar um heading 2 ou apertar o barra aqui, que é para comandos, ó. Barra, ele já mostra aqui para mim a lista e eu posso digitar aqui o que eu quero. Heading 2. Mas esse aqui teria que ser um heading 1. Então eu volto aqui, turn into heading 1. Aula 2. Vou criar aqui um outro tipo de informação que é o toggle list, que é uma lista que você pode puxar para dentro. Tópicos especiais, por exemplo, dessa aula. Aí eu clico aqui nessa setinha e aí eu consigo criar uma lista que depois ela vai recolher quando eu clicar aqui. E assim a gente vai brincando. Vou adicionar aqui um outro heading, aula 3. Esse aqui ele ficou espaçado para frente, né? Eu posso, opa, posso puxar ele de volta aqui. Quero colocar aqui, não sei, vamos ver. Eu posso, por exemplo, mencionar uma outra página, tá? Vou colocar aqui, então, pular fora. Aula de física. Aqui, teste, opa, teste. Vou colocar até aqui um negrito, itálico. E aqui eu quero mencionar uma coisa aqui da outra página, por exemplo, a aula de humanidades. Tal coisa que a professora falou, me lembrou.
Aqui, anotações de aula. Ah, eu coloquei um arroba, né? Quem está acostumado aí com redes sociais, né, sabe que o arroba chama alguém, né? Então, arroba. Que eu posso chamar aqui? Posso chamar uma data, posso chamar uma pessoa, né? No caso sou eu. Se você está trabalhando com um time, você pode marcar outra pessoa que está no seu time, uma página. Aula. Vamos carregar aqui. Aula de humanidades. Então, tal coisa que a professora falou me lembrou. Aula de humanidades. Aí você vem aqui, você clica e você vai parar lá na aula de humanidades, certo? Então você consegue ir jogando, né, de uma página para outra. Vou voltar lá nas anotações de aula, certo? Então aqui eu consigo ir acessando e entrando em tudo e clicando. Se você quiser colocar um vídeo do YouTube, pode? Pode. Vamos botar aqui. Vou digitar barra e vou escrever, tentar escrever YouTube aqui. Não, não pegou. Ver vídeo aqui. Posso enviar um vídeo, clicar aqui e mandar um vídeo, ou posso clicar aqui e clicar num vídeo do YouTube, né? Enviar um vídeo do YouTube. Vamos botar aqui YouTube Ciência e Dragões. Aproveitando aqui, né, que estamos no Ciência e Dragões, se você por acaso ainda não é inscrito ou inscrita no canal, porque aqui tem bastante conteúdo, especialmente para vocês, hein? Conteúdo sobre vida de pós-graduação, vida acadêmica, pesquisa com jogos. Então, link aqui, colei o link, embed vídeo. E aí, o que que ele vai fazer? Vai colocar aqui para mim o vídeo dentro do meu texto, tá? Então, diminuir aqui o vídeo para não ocupar muito espaço. Quero colocar uma imagem, posso colocar uma imagem. Vamos colocar aí uma imagem. Vou colocar qualquer imagem aqui, dou um splash. Vou diminuir a imagem também. Eu quero colocar a imagem aqui do lado do vídeo. Posso colocar a imagem do lado do vídeo, certo? As possibilidades são infinitas. E aí você vai jogando aí com as anotações. Se quiser separar, por exemplo, eu quero colocar mídias específicas para as aulas, eu posso colocar aqui, por exemplo, um outro campo que eu vou chamar esse campo de arquivos e mídia. E eu vou chamar de, sei lá, arquivos, né? Vai que na aula o professor ou a professora mandou alguma coisa, você vem aqui, clica adicionar arquivo ou um link, né? Vou clicar aqui, vou escolher um arquivo aqui no meu computador, uma imagem, selecionei a imagem e aí ele vai mandar a imagem para cá. Aí essa imagem vai ficar salva lá no sistema do Notion, para você poder acessar de qualquer dispositivo. E aí entra uma diferença da conta Pro. Para quem for pagar, né, ou para quem tiver a conta educacional e a conta gratuita, é que aqui é no máximo 5 mega o arquivo de quem tem a conta gratuita. Na conta Pro não tem limite o tamanho do arquivo. Então aqui é a aula de humanidades, ficou a imagenzinha aqui. Eu posso clicar na imagem e visualizar a imagem que eu joguei ali dentro. Posso também colocar um PDF, por exemplo, vou pegar um artigo meu aqui. Vamos supor, né, que foi passado na aula algum PDF importante, aí você coloca aqui na sua coluna de arquivos, coloca o PDF aqui dentro, e aí ele vai fazer o upload desse PDF, que também vai ficar salvo lá na nuvem dentro do Notion, e aí você pode acessar do computador aqui, do navegador, ou do aplicativo, ou do celular, né, no aplicativo do celular. Tá aqui o arquivinho, né, que eu mandei aqui dentro, posso clicar nele. E ele vai abrir para mim então o PDF do artigo que eu mandei. Beleza. Vamos ver aqui. Vamos ver se tem mais algum comentário. Suzy, não fica chateada se não conseguiu chegar no horário, vai ficar gravado, você consegue assistir depois. Deixa eu olhar aqui na minha pauta o que mais que nós temos para hoje, então. Ah, certo. Aqui o Wagner tinha perguntado, né, como é que eu me organizo lá no doutorado.
Conforme eu vou escrevendo os capítulos da minha tese, eu vou fazendo anotações aqui no Notion, vou mostrar para vocês como é que eu faço. Eu vou criar aqui uma página e eu vou chamar ela de capítulos. Capítulos. Vou criar aqui posso criar um database. Uma table. O que que é interessante, né, de fazer quando você vai criar uma página para gerenciar capítulos? Eu crio aqui, por exemplo, capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3. Certo? Vamos supor aí que eu estou escrevendo em cada um desses capítulos e eu quero fazer algumas anotações sobre esse capítulo. Eu posso colocar tanto dentro dele aqui, né, criar como uma página. Então aqui anotações do capítulo. Opa, capítulo. E eu também posso fazer uma outra coisa que é muito interessante, que eu faço bastante, que é utilizar as multi-tags. Eu posso, por exemplo, aqui, quais são os assuntos que eu estou tratando no capítulo 1? Então, eu vou criar uma coluna desse tipo multi-select. O que que é o multi-select? É que nem aquele select, só que dá para selecionar mais de um. Então, eu vou chamar aqui assuntos. Quais assuntos eu vou tratar no capítulo 1? Ah, no capítulo 1 vai ser a introdução. Introdução. No capítulo 2 eu vou, sei lá, conceito de jogo e conceito de infância. Olha só, eu consigo aqui, por exemplo, botar esses assuntos aqui dentro e eu consigo selecionar eles de forma individual para fazer a composição dentro da minha coluna. E no capítulo 3 eu vou trabalhar só o conceito de jogo, certo? Então eu consigo ir fazendo essa jogada. E aí, o que que é mais interessante aqui agora? É a gente começar a fazer referências de outras coisas. Eu vou criar uma coluna aqui chamada. Vamos supor aqui. Vou dar o nome de livros. Não, leituras. Leituras. O que eu quero fazer com essa coluna leituras? Eu quero anexar ao capítulo que eu estou escrevendo as leituras que eu estou fazendo que vão me ajudar a continuar escrevendo esse capítulo. Então, no capítulo 2, eu acho que vai ser muito importante a gente colocar algum dos livros que tem lá. Então, essa coluna aqui, eu vou dizer que o tipo dela é um tipo relation, que é o quê? Uma relação com outro espaço dentro do meu Notion. Relação. Com qual banco de dados eu quero relacionar? Eu quero relacionar com o banco de dados leitura. Você pode ver aqui, ó, que tudo isso aqui faz parte do meu Notion geral. Tem coisas até dos meus outros workspaces aqui. Então, leituras. Create relation, eu vou criar uma relação com esse leituras aqui que eu criei. Por isso que é importante ter o ícone para você conseguir diferenciar o que é uma coisa da outra. Então, o que que vai me ajudar no capítulo 1? Eu vou clicar aqui e ele vai listar para mim tudo que está lá no leituras. E pode ver que ele traz junto também todas as colunas, ó, o estado, se eu estava lendo, se eu já li, número de páginas. E aí, eu quero. Bom, no primeiro capítulo eu quero a análise de conteúdo, vai me ajudar. Então, eu clico nesse mais aqui e está selecionado capítulo 1, introdução à leitura que eu realizei ou análise de conteúdo, que vai me ajudar. Nesse capítulo 2, quem vai me ajudar é o Dom Casmurro e o Sapiens. Selecionei os dois. Ah, análise de conteúdo também vai ajudar? Vai lá e adiciona. Clica aqui em cima para procurar análise de conteúdo. A análise de conteúdo não vai me ajudar. Vai lá, retira a análise de conteúdo. O que que adianta colocar aqui?
Porque, por exemplo, capítulo 2, o conceito de jogo, qual o livro que eu vou usar? Ah, tá, esse livro vai me ajudar. Vem aqui, clica, pá. Ele puxa para mim toda a página do Sapiens para eu poder editar ou colocar, né, o que eu quiser aqui dentro. Aí, se eu voltar lá em leituras, por exemplo, deixa eu botar aqui na visão padrão, automaticamente. Essa coluna aqui apareceu do nada, deixa eu tirar daqui. Automaticamente ele criou uma coluna aqui chamada Related to. Eu vou até renomear ela, vou colocar aqui Capítulos Trabalhados, que é um relacionamento com aquele espaço, aquela database de capítulos que eu criei. Então aqui no livro Análise de Conteúdo eu sei que está aparecendo, eu sei que eu vou usar ele no capítulo 1. Então ele aparece aqui. Se eu clicar aqui, vou lá, posso acessar o capítulo 1 e lá vai estar ele. E aqui as leituras que eu faço. Certo? Então eu consigo ir anexando uma coisa na outra, ligando uma coisa na outra. Posso inclusive aqui colocar. Vamos colocar aqui outra relação. Posso relacionar ele com anotações de aula. Vai que tem uma anotação de aula que é importante para eu trabalhar. Só que, claro, eu fiz no lugar errado, né? Então, vou dar um Ctrl Z aqui e Ctrl Z. Eu tinha que ter colocado aqui nos capítulos a relação com anotações de aula. Por quê? Porque eu lembro que em tal aula eu fiz uma anotação que vai me ajudar com o capítulo 1. Certo? Então, tá aqui. Aula de humanidade está anotada. Claro que daí lá eu criei uma entrada no banco para uma disciplina inteira. O ideal seria você criar uma entrada para cada aula, né? Ou uma entrada para cada anotação. Bom, aí você usa a criatividade, certo? Vamos ver o que mais que dá para fazer aqui. Outra coisa que me ajudou bastante, que às vezes pode colocar um pouco de pressão no aluno, no estudante, é você colocar um prazo para fazer cada capítulo. E aí o que que eu fiz lá no meu caso? Eu criei uma coluna chamada prazos. E lá, aproveitando aqui, ó, Ctrl barra ou clicar nesse botãozinho aqui, ele esconde a barrinha aqui do lado. E aí tem mais espaço aqui para a gente enxergar a nossa página. Aqui, daí você pode clicar aqui e abrir de novo. Prazos. Se por acaso você está aí me assistindo e também está esgoelado com prazo, está com dificuldade, bota aí nos comentários. Comenta aí para eu saber que eu não estou sozinho. Então eu vou criar aqui um campo chamado data. Escolhi aqui data. E aí eu vou dizer que o capítulo 1 eu quero escrever ele do dia, sei lá, do dia 6 de julho. Vou adicionar aqui end date. Do dia 6 de julho até o dia 20 de julho. Tá? Então pode ver ali que apareceu. Julho 6 até julho 20. O segundo capítulo. Ah, eu sabia que não era só eu. Ludmilla também está com problema nos prazos. Dia 20. E terminar aqui no dia 27. Ah, o D'Artagnan tá que nem eu, afogado nos prazos que ele mesmo criou. Pois é, a gente cria os prazos, né? Acha que vai dar conta e no fim das contas. Mas vamos lá, gente. Fé que vai dar certo. E vou dizer que esse último capítulo aqui eu quero escrever ele do dia 29 até, sei lá, o dia 4. Esses prazos aqui são extremamente irreais, certo? Quem já escreveu um capítulo sabe que demora bem mais do que isso. Mas vamos lá, criei aqui os prazos e por que que isso é importante para mim? Porque agora eu posso criar uma nova visualização,
Aqui eu vou criar um head view. Calendário. E eu vou chamar de prazos. E quando eu criar aqui, então, esse calendário, ele vai puxar para mim uma página que dá um pavor total na pessoa, que é olhar o seu capítulo distribuído ao longo dos dias. E aí você vai enxergar, então, esses capítulos distribuídos ao longo dos meses. E isso aqui é um pavor total, porque você olha e começa a ver que o tempo está passando. Mas é uma boa forma de se organizar também. Inclusive, você chega ali e fala: pá, o que que eu estou escrevendo aqui nesse capítulo? O que eu vou escrever lá no capítulo 2? Clica ali e, obviamente, vai abrir aqui para você fazer as suas modificações. Então, aqui a gente vai brincando, né? E criando as informações ali dentro. Vamos ver quem mais? O Wagner. Terceiro ano do doutorado e quero chorar, os prazos me matam. Wagner, eu estou no quarto ano, faltando 6 meses para terminar. O que eu mais quero é jogar meu computador no meio da rua, mas aí eu lembro que eu preciso terminar de escrever. Então, pelo menos agora eu estou fazendo essas lives aqui, eu consigo ocupar minha cabeça com outras coisas, porque só escrever não dá certo. Clayton, boa noite. Parabéns, muito obrigado. Continua acompanhando aí, se tiver dúvida, vai mandando. Nosso tempo está quase acabando aí, eu queria terminar até às 7 para não ocupar demais o tempo de vocês. Algumas outras coisas aqui que dá para fazer. Deixa eu voltar aqui na minha listagem de capítulos. É a gente, por exemplo, adicionar. Tem no, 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 nos padrões que vem junto, né? Aqui um multi-select. Dá pra colocar. Multi-select não, select normal. A gente pode colocar estrelinhas. Eu vou abrir aqui a Emojipedia e vou colocar aqui uma. Vamos procurar aqui por estrela. Vou pegar aqui uma estrelinha, copiar ela. E vou colocar aqui na coluna uma estrela. Eu posso criar uma outra opção, ó, aqui, ó, duas estrelas, criar essa opção, três estrelas. E aí depois eu posso ir dando estrelinhas pros meus capítulos. É uma forma de se organizar também, né? Você pode dar estrelinha para os livros que você está lendo também, né? Ou de repente com a relevância. Você pode criar colunas com checkbox, né, aquelas para marcar aqui. Escrito, por exemplo, pronto. Tá pronto ou não tá pronto? Vamos botar lá no começo. Ah, o capítulo 1 tá pronto. O capítulo 2 não tá pronto. Ah, então são. Realmente tem muita coisa. Não daria para em uma hora falar tudo. Vou mostrar para vocês uma outra coisinha aqui que é bem legal do Notion, que é o Notion Web Clipper. Vamos botar aqui Notion Web Clipper, que é uma extensão que você instala. Deixa eu botar aqui Firefox. Estou usando Firefox aqui. É uma extensão que você instala ou no Firefox, no Chrome, Safari, o que você estiver usando, tá? Esse Notion Web Clipper é o seguinte, ele é uma extensãozinha. Adicionar a extensão. Ok, ela fica aqui do ladinho do navegador. E aí eu posso, por exemplo, deixa eu abrir aí o Google. Artigo científico. Tá, então eu estou lendo aqui manual completo do artigo científico. E eu acho que é importante isso aqui para mim. Tá, eu quero guardar isso. Eu venho aqui no botãozinho do Notion, aqui em cima, Save to Notion. Ele vai carregar aqui para mim. Quais são os meus workspaces, né? Eu vou colocar aqui no esse aqui, Rafael Notion, que é aquele que eu criei pro nosso exemplo aqui. Novo database de links. Vou criar um para não usar os que estão prontos. E aí aqui o título, Save Page. Aí, ok, salvou. Aí eu estou navegando aqui, saio na mídia, estou lá em outro site. Ah, isso aqui também é importante. Vou lá, Notion. My Links, né, que foi a página que ele criou, Save Page. Aí eu vou voltar lá no Notion
E já está aqui, ó, My Links. E aqui estão os links que eu joguei lá pelo Clipper. E aí é uma forma de você não esquecer links que você estava lendo e que é importante que você quer voltar e ler depois, com calma. Vamos ver quem mais aí tá mal. Priscila, estamos no mesmo barco, também estou no quarto ano. É triste, é triste. Mas nós vamos sobreviver, viu? É, essa pandemia aí é só para os fortes. Então, aqui eu já dei uma noção geral, certo? E agora, para encerrar agora os últimos minutinhos, eu vou mostrar o que são os templates, que são páginas que já estão prontas dentro do Notion, que é só você entrar e utilizar ela, já está pronto, já está tudo organizadinho, você só vai entrar e colocar os dados. O que é então um template? Vou clicar aqui na página Templates, aqui do lado. Ah, deixa eu aproveitar e ver se eu consigo aqui mudar para o modo escuro, ó, Dark Mode. Se tá com problema, tá muito claro, você pode mudar para o Dark Mode, que é legal também. Eu estou usando todos os meus aplicativos, tudo que tem Dark Mode eu coloco. Mas vou voltar aqui, né? Já que fiz a live inteira com ele no claro. Templates. O que são templates? Aí vai ter aqui do lado, ó, design, educação, engenharia, recursos humanos, marketing, tá? Então aqui você vai escolher o que que mais tem a ver com você. No nosso caso aqui, educação, acho que é o mais tem a ver com a gente. Class Notes. Então aqui anotações. Ele já vai estar esse template prontinho aqui para você usar, ó. Review, nome, claro que vem em inglês, né? Aí depois você só lá traduz, ajusta ali o que que você quer. Nome, a disciplina, você pode criar aqui o nome da disciplina, o tipo da disciplina, seminário. Já vem aqui um campo para colocar os PDFs, né? E um campo chamado Created. Esse Created é o quê? É um campo especial que quando você criar a linha, quando criar a entrada, ele vai fazer um registro da data e do momento, e aquilo lá daí não mexe mais. Job Applications, né, aqui, tipo, algumas informações aqui para quem está, né, procurando trabalho. Aqui uma página para calcular a nota. Uma coisa muito, muito legal é que depois você pode clicar no Share aqui em cima e transformar isso num site e com um linkzinho que você pode compartilhar com quem você quiser. Já vou mostrar como é que faz. Aqui uma leitura, né? Lista de leituras, tem até as estrelinhas ali que eu mostrei para vocês, né? Planejamento de tese, olha aí para quem está mais perdido que cebola em salada de fruta. Aí, ó, com as datas, com o que já está pronto, com o que passou do ponto, certo? Então tem muita coisa aqui pronta para você simplesmente ir ali. Aqui, ó, planejamento de aula, né? Para você aí que dá aula também, né? Que é professor também. Vou usar esse template aqui. Pode ver que aqui do lado ele já criou aqui para mim Lesson Plan e já está tudo anotado aqui. Eu posso vir eu mesmo aqui criar um novo Lesson Plan aqui, com botar data. Já tem aqui, ó, Not Started. Ah, eu quero editar, né? Tá escrito em inglês. Edita, não tem problema. Não comecei, certo? Então assim, ó, prontinho para usar. Ah, eu quero mostrar isso para alguém. Vem aqui em cima, Share. Share to Web, tá desligado, claro, né? Porque senão todo mundo vai ver o que você está fazendo. Clica ali e aí ele vai liberar esse link aqui. Aí você copia esse link e manda para alguém, tá? Copiei o link, vou abrir aqui numa nova aba. A pessoa vai acessar e vai então cair naquela página. Claro que se ela não tiver Notion ou se não for a sua mesma conta, né? Não vai poder editar. Você que escolhe aqui, ó, permitir editar? Não. Permitir comentar? Sim ou não? Aí você escolhe. E aí eu faço isso muito quando eu tenho que mandar alguma coisa para minha orientadora. Eu fiz várias anotações e eu preciso mandar para ela. Eu clico aqui em compartilhar e mando para ela a página do Notion com tudo bonitinho, organizadinho. Aí ela mesma lá, se quiser, ela pode clicar no filtro, pode dar uma limpada nas informações, enfim. São várias informações aí. Espero que tenha conseguido de alguma forma passar uma visão geral, certo? Vamos encerrando por aqui hoje.
Espero que tenham gostado. Fico muito feliz que tenham participado. Muito obrigado pelos comentários de vocês. Se ficaram com alguma dúvida, ainda posso ficar uns minutinhos, caso vocês queiram, né, tirar alguma dúvida, alguma coisa não ficou bem explicada. Se você ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreve aí embaixo, ativa notificações para saber das novas lives. Aqui tem, já tem vídeo sobre pós-graduação, sobre análise qualitativa. Se dá uma olhada nos vídeos ali também. Segue no Instagram. O Instagram lá eu sempre estou postando dicas, principalmente para quem quer fazer pesquisa com jogos, mas também dicas de metodologia. Obrigado, Ludmila. Fico feliz que tenha ajudado. E eu vou ficar disponível, então pode me seguir no Twitter. Se tiver dúvida, pode mandar mensagem lá. Se quiser mandar um direct no Instagram, pode seguir lá, @cienciadedragões. Se quiser curtir a página no Facebook, tá lá, Ciência e Dragões também. Anderson, você escreve seus capítulos no Notion? Não, não, não. Não daria certo porque a questão da formatação, depois quando você vai passar para um outro programa, LibreOffice, Word, ou LaTeX, né? Quem faz LaTeX. Não dá pra. Até dá, né? Você vai copiar e tal ali. Só que pode dar um problema na hora de formatar. Então o que que eu faço? Eu uso o Notion só para as anotações e vou trabalhando lá no Word ou no LibreOffice, enfim, vou escrevendo. E quando eu preciso buscar alguma anotação, eu abro o Notion, copio, colo no Word. E aí eu uso aquele esquema que eu mostrei antes do checkbox lá. Clica no checkbox para mostrar que eu já usei aquela citação. E aí é a forma como eu faço, né? O Antropolendo comentou aqui, como você exporta os textos que escreve depois? Pode clicar no export, né? Ele pode gerar um PDF, mas eu uso direto do Notion com o Ctrl-C, Ctrl-V mesmo. Vai lá, seleciona o texto, Ctrl-C, vai lá no Word ou LibreOffice, enfim, onde você estiver escrevendo, e dá um Ctrl-V e o texto vai parar lá dentro. Por que que eu prefiro escrever, não fazer o texto direto no Notion? Porque depois, na hora de passar para o Word, a formatação pode dar um pouco de problema. Então, o melhor seria fazer direto dentro do Word todo o texto mesmo e só copiar as anotações que vocês vão fazendo. Certo? Rayane, adorei! Muito obrigado! Gente, eu gostaria de agradecer imensamente. Tá, vamos encerrando por aqui, já são 7 horas, já fechamos aí 1 hora de streaming. Espero que tenham gostado, espero que tenha sido útil. Aceito sugestões de novas lives, se você tiver interesse aí em alguma ferramenta para aumentar a produtividade na pós-graduação, ou mesmo nos estudos em geral, né, ou até na sua vida, né, o Notion dá para organizar tudo, até lista de casamento, né? Então, fiquem bem à vontade e nos vemos na próxima live. Ainda não tem nada planejado, mas fica ligado lá no Instagram que eu sempre posto quando vai ter live, certo? Gente, muito obrigado. Um beijo no coração de vocês e até a próxima live. Tchau, tchau.